Eh? Io dormo, che dice? Dois pares de ingresso, um par de ingresso. Certo? Pra quê que ela ganhou? Pra final do WCS! Meus parabéns. É! Ganhou uma medalha e um kit, arrasou. O segundo lugar. Peraí, esse aqui é o primeiro. O segundo lugar. É da Kit! Cadê a Kit? Aê, parabéns! É igual a outra! Pronto! Ganhou também o ingresso pro WCS e o kit da JBC. Obrigada, JBC. Olha a foto. E atenção para o primeiro lugar. Que leva um troféu magnífico. Ganhou um troféu privado. Olha o troféu. A nossa Ellen Gazzaroli personalizada. O primeiro lugar vai para... Daniela Cristina! Cadê a Daniela? Ela tá de banca ali, no Macross Volunteer. Cadê? Nossa! Ah, não! Ela tá de cosplay dela mesma. Originalidade, né, gente? Ganha! O troféu magnífico e também ganhou os ingressos e o kit. Agora... Os prêmios do tradicional. É, tradicional também leva um par de convites para a final do WCS, então se você não for para a final, pelo menos você vai assistir, né? E fui igual para o Paulo Eduardo, que estava de Ash. Eu quase derrubei o negócio.